Você sabia que o bruxismo pode estar relacionado ao refluxo? É isso mesmo. Tem estudos mostrando, como esse aqui, que pacientes que têm refluxo gastroesofágico, acidez estomacal, podem ter um bruxismo secundário em até 70% dos casos, o que é algo muito grande. O bruxismo é uma condição que pode ser secundária a vários fatores e cabe ao cirurgião dentista capacitado no diagnóstico dessas condições avaliar e tratar o bruxismo. Procure então um profissional especializado no assunto.